Então, gente. Gente, o vídeo de hoje, como vocês viram pelo título, vocês sabem que eu coloquei trança recentemente, né? E o que que rola? Eu coloquei algumas telas atrás pra dar um volume no meu cabelo. E nas tranças também eu coloquei alguns cabelos que ficou uma bosta. Tipo assim, tá uma bosta, né? É, ué. Olhando assim. Mas aí, o que que rola? Eu vou ensinar vocês como recuperar o cabelo de fibra de vocês, biovegetal, cabelo orgânico, qualquer tipo de cabelo. Só que eu vou fazer nessa parte de trás minha que eu coloquei, que eu falei pra vocês que eu coloquei. Eu coloquei aqui, eu acho que foi umas 6 telas. Eu fiz umas 3 tranças e cada duas tranças, e cada uma trança eu coloquei 2 telas. Foi minha mãe que colocou pra mim. E eu vou ensinar pra vocês como recuperar pra ela ficar boa, porque eu acho que tem uma semana que eu coloquei. Fez uma semana ontem, no caso domingo. Já tá bem ruim. Esses daqui não vai ter como eu fazer pra vocês, porque como esse cabelo escorrega bastante, ainda mais no jumbo, se eu puxar, sai. Aí, eu não vou poder mexer, senão eu vou ficar sem cabelo cacheado nessas tranças aqui. Mas eu tô querendo tirar, só que não vai ser agora, né? Porque eu não sou rica pra ficar trocando de cabelo a cada uma semana. Então é isso. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Comenta sugestões de vídeo pra eu poder gravar pra vocês, que eu gravo tudo que vocês me pedem aí. E vão lá pro vídeo. Gente, meu Instagram também vai estar aparecendo aí na tela. Tá na descrição do vídeo também. É só vocês clicar que vocês já vai direto pro meu Instagram. E o Instagram do Egg também vai estar aí na tela. E me valorize, pelo amor de Deus, gente, que eu tô trabalhando. Ainda tô gravando vídeo pra vocês. Final de semana eu pego pra gravar tanto de vídeo pra deixar pra passar durante a semana, que durante a semana não tem como eu gravar, que eu tô olhando duas crianças. No caso, meu filho e outra menininha. Então vocês me valorizem, pelo amor de Deus. Deixe seu comentário que é muito importante pra mim. Só vocês comentarem qualquer coisa aí, gente, que ajuda muito na divulgação do meu vídeo. E o like também, né? Que não pode faltar. E é isso. Vamos pro vídeo, roda a vinheta. Ai, que saudade que eu tava de falar roda a vinheta. Eu sempre coloco a vinheta no começo dos meus vídeos. Oi, parceiro, tá na linha? Então vamos lá. Eu vou prender essa parte aqui para nós poder trabalhar aqui nesse ninho de rato. Você já achou que essas tranças ficou boa pra mim? Olha, desodorante é foda, esses de rolão. Essa parte aqui. E essa daqui tem só trança, essa que eu tô segurando. Essa parte de baixo aqui, caso eu for amarrar o cabelo, não vai aparecer a tela. Isso, eu coloquei uma fileira aqui de trança e três tranças na go de tela. Prontinho. Esses eu vou deixar aqui porque não tem como arrumar. E tá bem feio, gente. Olha aqui pra vocês verem a situação disso. Tá pura teia. E ainda vai tirar essas teias aqui tudo. E vai cortar. Eu vou ensinar pra vocês. Isso serve muito pra vocês que tá com cabelo biofibra. Ou esse tipo, qualquer tipo de cabelo cacheado. E não sabe o que fazer. Qualquer tipo mesmo. Até aquele da Nina Softex dá certo. Se vocês pinchar, eu acho que vai ficar pior, dependendo do seu cabelo. Porque tem cabelo que não pode pentear. Esse daqui já pode. Mas eu não vou pentear ele. Eu já tirando as telas que ele tá, esse trem horrível aqui, ó. Ele já vai ficar soltinho, já vai ficar bonitinho. Então eu vou fazer isso. Eu não vou pentear porque vai piorar a situação dele, porque ele já tá um pouco embolado. Eu fiquei uma semana sem arrumar. E quando eu coloco o cabelo assim, na cabeça toda, eu pelo menos umas 3 vezes assim na semana eu dou uma arrumada nele. Eu não fico uma semana sem arrumar. Aí quando eu tava de trança, aí vocês estão ligados, junto no meio das tranças ele fica essa bagaça aqui. Mas aí não vai dar um jeito. Vai precisar do borrifador. Se vocês não tiverem borrifador, eu também não tinha não. Esse aqui eu comprei esses dias. Vocês aí, vocês podem usar, pode molhar assim, debaixo do chuveiro, no torneiro, sei lá, onde vocês quiserem. Olhinho, olhinho é só se vocês quiserem mesmo, pra dar uma maciada. Eu vou colocar aqui dentro desse borrifador, esse olhinho. Vou colocar muito, que eu sou exagerada. Eu tinha que desligar a internet pra não ficar chegando notificação. E creme, gente. Então, no caso, vocês vão precisar só de água e creme. Eu vou só pôr um pouquinho de creme aqui, porque eu vou espirrar água. Aí, só pra dar uma, como é que fala? Vê se como é que eu fiz esse creme aqui. Só pra dar uma maciada na hora que eu estiver espirrando água, pra adiantar meu processo. Assim, vocês podem só molhar depois e passar o creme, que eu vou passar creme também depois. Pra dar uma maciada mesmo, fazer uma graça. Tá. Damn! Foi
salva bem a vida, gente. Se vocês usam esse tipo de cabelo assim, cacheado, se eu fosse vocês, eles compravam um borrifador, que ele facilita muito a vida do cidadão. E nisso a gente vai dando uma molhada aqui. Essa argola vai me atrapalhar um pouco. Cabelo orgânico cacheado, esses tipos de cabelo que vocês colocam, não é só colocar, gente. Vocês têm que botar na cabeça de vocês, vocês vão colocar, vocês vão ter que ter um cuidado pra ele durar. Não é só colocar e deixar na cabeça e depois, tipo, vir falar com a pessoa que colocou no seco, que o cabelo é ruim ou com o vendedor. Porque, gente, não é natural. Até se fosse natural também, se vocês não cuidassem, igual o cabelo da gente, se a gente não cuidar, o cabelo vai ficando ruim, hein? E esse aqui, você tem que ter mais um cuidado com ele, porque ele não é natural. E sempre vocês têm que estar desembolando ele, arrumando ele, senão vai virar uma bosta. Pior do que esse aqui. Então vamos lá, eu não sei por onde que eu vou começar, velho, mas acho que a gente tem que começar pelo início, né? Gente, é muito fácil. Vocês vão pegar uma parte e vai tentando separar os cachos. Assim, ó. Se vocês verem que tem tela assim, que tá ruim, vocês pegam a tesourinha e corta. Não vai fazer falta esse aqui não, porque se vocês for pentear, vai virar manhaca, que vocês não tá ligado. Se precisar, vocês passam mais creme, mas como eu já taquei água ali, com creme, eu acho que não tem necessidade, só se tiver muito embolado. Tipo, esses aqui assim, ó, você corta do lado de cá e do lado de cá. Aí depois que vocês cortar, mesmo que ele não saia, depois vocês passam a mão nele, que eu vou ensinar pra vocês como é que passa. Mas não é possível que ninguém sabe passar a mão no cabelo, né? E ele vai ficar... Ele vai sair os cabelinhos que vocês cortou. Essa parte aqui já tá boa, era pra vocês verem como é que já fica mais soltinho, sem nenhuma tela. Esses daqui também a gente corta. Eu vou deixar ele aqui secando, secando não, porque depois eu vou passar creme pra finalizar aqui com vocês. Eu vou deixar ele assim. Aí eu falei pra vocês que os cabelinhos saem na mão da gente, conforme a gente vai cortando, se não tirar, e sai mesmo, gente, eu sou a gênia. Aí fica bem soltinho, olha a diferença desse e a diferença desse aqui, ó. Bosta. Agora eu vou passar a parte aqui. Ainda bem que é pouquinho, senão eu ia ficar aqui o dia inteiro. Money on my mind, liquor on the seat, cold 45. I be gunning for the peace, dropping knees for me. You can't hold no peace with me. I just need money, you can't put no leash on me. I got too many demons on me. I just down more, I ain't tryna think. Thinking how long before I get a leave. Won't be too long till I'm on. How the fuck you caught us living? Ride a life from a prison. When I ain't left in a minute, I got spirals in my eyes like I'm hypnotized. I'ma do it, B.I.G. I fucking need it now. And you not suited for this life, I gotta cut the ties. When that bitch gave me head, I swear she blew my mind. Don't get it twisted, I'm on a mission. I just put more inside a liver, now I'm living. Anything self-fulfilling, no. My life's something they can't even comprehend. I
Prontinho. Olha como é que já fica. Outra questão. Ai, agarrando meus brinques cabelo. Sempre que vocês só desembolar, igualzinho esse, tá emboladão aqui, ó. Vocês vai abrindo ele. Tutorial. Ai! Nossa, que ódio, cara. Vocês vai abrindo ele. Tipo assim, não abre de cima pra baixo. Vai abrindo de baixo pra cima. Senão vocês vão acabar com o cabelo de vocês, velho. Tem que ter muita paciência pra fazer isso. Agora vou tacar um pouquinho de água. Vocês podem fazer isso depois que vocês lavar com shampoo. Porque o cabelo já vai estar limpo. Agora o meu, como já tá limpo, eu tô só desembolando ele. Agora vocês vão pegar o creme de vocês. Qual que vocês têm aí? Pega a quantidade que vocês vão usar. Lembrando, gente, que cabelo assim não adere nenhum creme. Então pode ser qualquer um. Não vai fazer diferença, não. E vai passando a mão pra sair aqui esse cabelo que eu falei pra vocês que a gente cortou. E saiu. Gente, cabelo. Keep a knife in my chest just to cut holes off. I don't know him. Leaving a bitch in the past. I gotta go now. It's over. Left me out here grieving. Shit on that up. Maybe I'ma get even. It's a cold world, baby, and I'm just getting heated. Isso que é um cabelo de qualidade. Olha, gente, parece que acabou de sair da caixa. Ainda melhor de quando a gente tira da caixa pra poder colocar. Olha, movimento da gueta. Vai, ó, pra vocês verem como é que dá certo. E não danifica ele, ó. Você só tira os cachinhos mesmo que tá embolado, as teias. Que ele fica bonzão. Agora só espera secar, né? Mas é isso, gente. Eu vou terminar o vídeo aqui com vocês. Não vou mostrar ele seco, mas ele seco. Ele vai ficar normalzão mesmo. E ele nem aparece direito aqui. Eu coloquei mais pra dar um volume e fazer uma graça mesmo. Mas é isso. Espero que eu tenha ajudado vocês aí que usam esse tipo de cabelo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pra vocês verem como que eu cuido do meu cabelinho. Que sempre tem que cuidar, senão vira aquela paçoca. Mas é isso, deixa o like pra me ajudar na divulgação do meu vídeo. Vamos 40 mil inscritos, gente. Não falta muito, não. Falta 1000 inscritos e pouco. É só se inscrever aí, compartilhar com alguém, que me ajuda muito também. É isso, meu Instagram vai estar aparecendo aí na tela. Mentira, vai estar na descrição. Tem preguiça de colocar na tela pra vocês na descrição. Se vocês clicar e lá me seguir, que eu posto história todo dia. Um beijo, falando até o próximo vídeo. É nóis. Peraí, não vai embora, não. Esse foi o tanto de cabelo que eu tirei, ó. Só dessa partezinha. Mas antes de tirar, do que ficar aquele trem horrível, né? Mas até que esse aqui é pouco. Se vocês for fazer na cabeça inteira, vocês vão tirar mais do que isso, velho. Garanto pra vocês, então vocês dormem com touca de cetim, cuida do seu cabelo direitinho. Se quiser eu gravo vídeo pra vocês de cuidados que eu faço assim com o meu cabelo. Mas quando eu colocar um cacheado, né? Senão como é que eu vou gravar cuidados com o cabelo? Só que eu tô de trança. Nada a ver, né? Mas é isso. Beijo e tchau.